O Bahia enfrenta o Vitória da Conquista amanhã, sonhando com uma vaga nas semifinais do estadual. O adversário traz boas recordações. Nos últimos 6 jogos entre as equipes, são 5 triunfos e 1 empate para o Bahia, com 18 gols marcados e 3 sofridos. Até um título do Baianão foi conquistado contra o Bode nesse período. Mas para avançar, o tricolor precisa também de tropeços do Vitória e do Barcelona de Ilhéus. Fora de casa, onde a gente perdeu alguns jogos assim que hoje faz bastante diferença. E o jogo contra a Jacuipense dá até um motivo a mais, né? Porque é um time de bastante qualidade, onde a gente pôde frisar o nosso jogo. E os jogos que a gente vinha jogando aqui dentro de casa, acho que até contra o Sport, acho que a gente não merecia perder aquele jogo pelas oportunidades que a gente criou. Então, mas é isso, é bola para frente, a gente tem chance ainda de classificar. Enquanto tiver esperança, a gente vai continuar acreditando até o último minuto. E depois do Vitória da Conquista, o Bahia terá outra decisão pela frente contra o Sergipe pela Copa do Nordeste, dependendo de mais uma combinação de resultados para se classificar. A partir do Bahia, o Bahia faz, tem elenco para isso, mas dependendo de terceiros, né, combinação de resultados para classificar. Fica complicado, né? Porque a partir do momento que depende do outro, certo? Ele tem que fazer a parte dele. E a gente, como torcedor, torcer para que o outro desencante, né?